Filmes. Boa tarde, seja bem-vindo. Você hoje está com sorte. Você pegou duas aeronaves no mesmo solo, hein? Ora, isso é para nós dois aqui, hein? Ali está o passarinho do 22810 chegando de Salvador. E aqui está o 4047 da Decolata Retífica. O que é, Dan? Olha os anúncios passando aqui na hora, nós vamos. Ah, tá difícil, viu? O nosso alternado é Aracaju. Aracaju, 3 horas, 3 da 1-0, já acionando para Tarcial. Bora mesmo, olha. Seja sempre bem-vindo aqui, ó. Vai acionar o 447 das Unisérias para Recife. E aqui à minha direita, daqui a meia hora, vai acionar o passarinho do 2281. Beleza, meu amigo? Vamos filmar agora o 447 das Unisérias, aqui direto do Salgão Paulo Afonso. Já! Seja sempre bem-vindo, Fênix. 447 das Unisérias acionado, preparando para o táxi. E enquanto isso, 2281 da Passaredo, preparando o acionamento daqui a meia hora, beleza, Fênix? Muito bem, as unidades pronto, esperando a autorização para o táxi. Vamos para perto do portão de embarque. Agora, Fênix, seja sempre bem-vindo. Você e quem mais estiver me assistindo, aqui vem meu salve e salto na porta, estão me assistindo, beleza? Em especial André Andrade. E você, Fênix, seja sempre bem-vindo. Ok, Fênix? Seja sempre bem-vindo a esse vídeo, essa live aqui. E hoje, muitas vezes, estamos fazendo para o Paulão, beleza? Nesse voo que está aqui na minha diante, enquanto o 447 alinha no cabeceiro no 4 para decolagem. Aeroporto de Fortaleza, seja bem-vindo, Paulo Afonso, com voo 447 das Unisérias decolando agora e 2281 da Passarela, embarcando o passageiro para Salvador. Agora, a velha decolagem azul, olha só o Fortaleza. Alinhado azul, viu?
saída fora do solo. Lotadinha, mais de 40 aí hoje, graças a Deus. Passarinho da capa traseira, 44 centavos, um fora do solo, agora. Ai, com Deus, azul 44 sete, fora do solo, aos 45 da presente. Passarinho embarcando passageiro, 281, e 44 sete fora do solo. Yes. Da zona mineira, a gente se encontra agora no momento na zona sul de Paulo Afonso, 2 milhas da fachada de Paulo Afonso, na magnética 138 para 178. Eu vou agora voltar para Passarido, vamos lá. Aeroporto de Fortaleza, pela sua participação, sejam todos bem-vindos. Era o 447 das unidades decolando, já está fora do solo, e o 2281 da Passarido ainda no solo, daqui a pouco vai decolar, beleza? Para encerrar essa live com chave de ouro, beleza? Todos bem-vindos a essa live.